Se inscreva no canal do Universo, deixa o like e compartilhe, viu? Fique todos com Jesus Cristo. Estamos aqui, gente, na busca, e até agora nada. É 10 jumentas que estão procurando, jumenta com jumento. Eu? Cãozinho molhado. É, molhado demais, muita pedra, né? Aqui é Cabaceira, gente, a cidade mais famosa do Nordeste. Porque aqui menos chove. E no dia que nós veio deu uma chuva, mas graças a Deus. É Hollywood nordestino. É Hollywood nordestino. Foi feito um bocado de filme aqui. Foi o Ariano Suassuna, não foi? Escrito por ele, né? Foi? Escrito por ele. É, escrito por ele, né? Espera vir passar. É 1h42. É, a chuva passou, né? Tá um tempinho. Já tá tudo demorado, depois na chuva dessa, ó, chega a tá embaçado. Olha aí, galera, só faz rir, não falta coisa a não ser rir. Pega boi também, mas jumento, mas ele só faz rir. Ô João Paulo, tu acha que o jumento rodou e voltou pra serra de novo? Pra serra, pra dentro da serra. Mas já vem com o jumento roxo, ali é o preto. Preto. Já tá longe. Esse cara quer vir lá? É. Apagaram um aí, hein? Apaga aí, ó. Ei, seu pra lá, pra baixo, é? Não, eu tô pra lá. Pronto. Não, só aumentou pra cá, ó. Mas tem dois aqui correndo aqui no meu da rua. Tem um público aqui. Mas não conhece, aceitou só. Só pegar aqui no rato, cavalo, cara. Aqui, valeu. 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 Então, gente, aqui, vamos ver se vê esse jumento que tá vendo jumento. Ele tá se babando. Deixa eu ver os meninos aqui, a cara deles, que estão com esse apetite todo, João Paulo e... O povo disse, será possível que nós não pega um? Não, que nós não vê primeiro, né? Tem que ver pra pegar, né, João Paulo? É, correr atrás, mas é. Pega. É o pirulito. Tá embaçado porque tá molhado. E aí, já viu algum jumento já, não? Esse é o Thiago, né? Hã? Não viu nenhum jumento por aí ainda, não? Mas, já viu, já pegou dois? Ah, subiu. Subiu dois. Uhum. Aí tu vai pegar mesmo. Ninguém sabe. Ninguém sabe não, né? Só Deus, né? É o Thiago.
Tá embaçado demais isso, ó. Pegaram um jumento ali. Tudo embaçado com a chuva. Eu pensei que ia entrar mais gente ali. Tirou com as orelhas e caiu vindo atrás de mim, eu não tô vendo não. Aí disse, quando foi, Rafael, quando subiu o ar que desceu, é aí eu dei em cima dele. Aí também tá a linha de quatro, né? Não, os três, ele ia só, os três tirou pra ali, ó. Sim. A gente vai amarrar ali e volta pra dar um campo aqui. Aí foi o carro que deu um escorrego, sabe? Deu um escorrego, sabe? Pronto, faz aquele nosso agora. Passou pra cima, ali a seca, lá em longe. Aqui é a seca. Vai arrumar. A minha roupa tá junto. E aí, passou por aqui? Não. Desceu pra onde? Você já viu o Moi? Viu quando o Moi passou? Não, eu cheguei agora. O Moi passou aqui agora. Descendo? Sim. Qual é o Moi que já tá falando aqui, mais ou menos? Agora? Mas vocês acharam aí, não? O menino pelo menos tiraram embalada ali atrás dele. É o pretinho ainda? É o mesmo que eu corri, cara. Acho que foi o menino que veio lá de baixo, então o Hugo e o menino. Silga aí. Quem sabe que esperança carreira? Eu vinha na frente. Cadê o que passou botado? Eu vinha até. Eu já passou a jumenta. Pra sair na estrada, a besta caiu. Topou. E ela veio, ela passou quando eu catei o jumento acolá, tirou um sato, eu sobrei. Ia pegar esse pudrinho ainda, foi? A minha. Não, eu. Esse jumento vinha. Porque ela saiu pra trás de vocês? É vocês que vinham na hora que nós. Eu vinha nele, homem. É, né? Eu vinha nele de cima, da barroqueira. Mas vinha tu e quem? Vinha eu só, vinha Robertinho ficou lá atrás, homem. Pô, o cara vinha depois que eu passei. Pô, o babudinho. Pra ele, pá, ele chegou. O babudinho vinha, eu disse, bota pra frente, homem. Ah, tá, porra, desceu a cura, dando zil, gente. Oxi. Olha o chão, é rende mama. Olha o controle. Cuidado nessa água na mão, o casco dela, ele tava com defeito. Tava com um pedaço. A vestada demais, rapaz. Ela peitou na garupa da besta de mim. Não dá, mas é ruim mesmo, pô. O cabo de assim, o cabo exige dele, mas. Os cantos é ruim, viu, passar. Bem. Ela peitou na garupa. Eu vi que vocês passaram, que tá o raso de vocês quatro correndo até mim, e é um buraco grande. O burro deu um freio na hora do xixi. Quer beber assim de chico lá? Você foi naquela beira de chico lá na casa? Cheguei melhor não. Antes de nada de achar rastro, aí chegou lá em cima. Digo, rapaz, é que interessa, fiquei parado. Aí vira quebradeira. Aí eu escutei um trupé. O Renato disse que não valia não, era o pito? Não, mas esse não. É outro? É esse aqui? Esse lá é o outro. Ele nasceu a semana passada, pô.
Você vai dizer um infeliz desse andar desse jeito? Aí quem escurou ele? Vocês foi? Foi eu e o Rio que pega e chegou. Aí eu vim na hora, vim na cola, né? Nós tudinho, pô. Nós vim tudinho, aí foi que saiu caiu o vento ali. Ali Marcelo caiu, ele caiu. O chão só não caiu. Agora eu foi porque me vexei pra catar e sair pela uridade. Mas a hora de deixar esse carro com a hoje sai, né, pô? Tu vinha pendurado aí, ali é pra barroca, não. Quando ela tirou o saco aí. Quando ela saiu, ela botou no freio, aí tinha um peso no pescoço dela. Se eu tivesse me segurado pra frente. Não tem cavalo que aguenta, não, pô. O peso do cavalo no pescoço, não. Quando vai numa barroca daquela. Tá bem maneirinho esses coisas, né? Não é que a morrer naquelas pernas de um quilo e meio. Tá segurando esse cavalo? Sim, então é aquela besta fubana. Eu morria com medo da fé, mano. De arte abaixo ali, querendo tomar na mão. Olha da gente de carne desse jeito. Olha da gente de carne desse jeito. Ele é. Eu como? Ele é ralho. Eu quando esse burrinho sentiu a fada do Deus carralho, esse burrinho começou a rinchar, ainda é de ser. Não, deixa por aí não. Vida, perdida. Aí. Depois tu sai lá, né, eu botei o pé dele até aqui, ó. Ele saiu em cima de mim lá, pô. Eu botei nele, arrudeando o ar lá, homem. Eu fui, subi, né? Depois de ser que eu fui. Foi eu. Foi tu? Foi. Esse aí, vai? Não tá com a besta fora no rolê, não. Esse formato que é um grande, hein? Aí pode dizer que... É o novinho, pô. Formato que é um grande. Mostrado. Quantos com essa aqui? Quatro. Eita, jumento. Ninguém aspirou duas, mas menino. Eu vejo dois passando aqui. Vai, aperta aí. Foi o primeiro, né, peguei. Dá pra ser menino, né? Ela deve ter decidido. Quando eu saltei por ela, que o galo não saiu pra passar por ela, dentro da área de viagem, não foi? Aí eu vi quando ela cruzou descendo assim, ó. Até lá, eu laso, né, castanha, será? Nossa, laso, né? É. Quem é que tá por aí? Ele não passou, acho, nos pés da outra, não sei. Eu acho que ele não precisa ter caído, né? Acho que ele deve estar no cor da outra também, viu? Pra pegar. E quer ter o filho, né? Não, acho que assim, não sei que ele passou da outra ali. Eu não sei, tu não sabe se ele saiu na estrada, não, você viu? Não, ele passou não. Ele não vinha naquela hora, não. Ah, tá, foi, desculpa, atrás. Deve ter ficado naquele rapete lá. Deixa eu botar aqui. A pudana braba. Eu achei bom dela foi e foi atrás. Não tem serviço, não. É ruim, ele botar aquela pudana dentro do chique desse. Botar pra frente. Botar pra frente. O que é a folha dele? Plaza. Uma bem bonita? Ah, faz muito tempo. Ele tinha ficando. Não. Ele vinha nessa carreira aqui? Ele vinha nessa carreira aqui? Dá pra fazer uma carreira de xixi com a carreira. É, vem tudo aberto mesmo, dá pra cá. Essa água deu um voo de um xixi lá, que o casco não deixa um troço desse piso no chão ainda. Mas o carro de Robertinho deu uma errada no pinhão. Aquele pinhão arrumou o pinhão que caiu. É pinhão velho aquele pulo. Não, mas o pinhão pegou aqui no meio das pernas dele, sabe? Ele quis tirar no pulo, aí pegou aqui o pinhão. Essa grossura, aí ele ficou. E a parte dele deu. Será que tem uma aqui? Ela cresceu, pô. Tem uma aqui pra cima dele? Hã? Tem pra aqui pra cima dele? Vamos tá aí, olha. Vamos descer um pouquinho. Não, quem já tem achado, né? Vai descer? Os caras acharam, mas... Ah, vou machucar a água dele, foi? Caíram ela e a água correu. Sim. E ficou aonde? Ninguém sabe. Mas esse cara aí vinha com a reta de água ali? Vim na frente da estrada pra cá. Quando eu desci agora já tinha um cabo. Mas no caso da estrada pra cá, ninguém já vinha? Tem outro cabo o quê? Na hora que eu desci pra cá, agora já tinha um cabo desse lá do outro lado da estrada, desceu pra lá. Eu vim até acolá na estrada. Essa é a azul. Aí eu avistei assim por aqui e a ver se correndo atrás dos cabos. Quer dizer que tu perdeu a égua da... Eu sou ela só com a cela, assim, correndo. No caso da égua se soltou, se foi... Foi. É que ela caiu comigo ali, ela levantou-se e correu. E era minha agoniada mesmo, né? Não, minha avexada do juiz. É isso. Pega o burro aí, não pega o burro. Pra quem quiser, corre atrás também. Como sozinho, pega? Foi louco. Tira o cabelo. Você vinha sozinho aí, pega essa aí? Tá muito escorregadinho, né? Lama demais, o barro vermelho aqui, né? É. Que molhado. Uma pedra escorrega mais que tudo, amor. Mas ele pesa pra gente também, pro jumento. É, mas eu ando no jumento é mais. Ok. Eu peguei aqui que a vez que quando não deu mais não. Cansou, cansando. Eu não tenho... Mas ainda peguei ele. Peguei, mãe. Mas nunca deu corredor, não? Aí você trouxe, vai lá. Eu tenho que dinheiro já. Eu vou achou? Nesse que eu tava com dinheiro atrás de eu era aí. Quando eu olhei pra trás, eu vi lá. Quando você não dá ver. Os buracos cagando atrás, viu? Aí pegaram a jumenta ou não? Tá onde ela? Menino, foi lá. Eu avistei de lá. Liga aí, aí na hora que tu sumiu, tu tava na cola dela, né? Eu ia entender pra quem, mas se não...
Ela cansou, foi na hora, foi? Ela cansou? Cansou, cara. É o primeiro campo dela no mato, é? É. 3 e 15, mais ou menos. É, eu vou de novo aqui. Os porcos não pegou nenhum dos dois machos? Peguei um. Aquele lá, aquele macho lá, aquele que pegou aqui. Mais tarde você pegar a jumenta lá embaixo. Foi pegar o outro lado, outro lado que a Manuel viu, pro outro lado da serra. Naquela reta, a jumenta branca. Tu vai de lá? Boa, cara, só tá a jumenta careta, a mãe. Foi pegar 4 ou 5. Vamos levar a jumenta. Ei, escuta, vai. Escuta, vamos levar esse jumenta pra falar. Vamos lá, essa. A outra, porque eu me cortaram. Vai no outro lado, vai no outro lado, vai no outro lado. Com jumenta campeã, aqui campeã. Quem sabe é do lado de cá. Dá pra lá, gente, quer dizer que a gente campeã de leve. Pegaram quantos ainda? 4 ou 5? Pegou 6. 6? Vai com 4 ainda. Esse ela tá embaçando porque deu uma chuva e molhou, viu? Desculpa aí a imagem. Essa aqui é mais a roxinha pata, a canteira aquela lá. É? E a porra, e as mães. Ele tava naquela hora de vaca sem que eu fui atrás, não. E a Galvi com uma outra cria? É, mano. É, mano, isso aqui que eu tava. Eu vi tudo aqui. Eu vi tudo, porque tu vi no galope atrás de mim. Uma forninha roxa maior que essa aqui e a jumenta preta para. Porque tem que atrasar aqui, né? Tu vi ali, pô, tu vi galope atrás de mim. Aí eu dou um corte assim, sai em cima dele. Preta parida com o outro. É, agora tem uma coisa. Se ela sair em cima do jumento, eu chamo ela no grito, viu? Ei, aí agora. Jumenta também quebra muito. Puta, vamos se dividir lá e dois que achar a rocha porque ninguém tem aquela pega muito aí, não. Tem não. Mas não, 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 Opa, que pena, não tá embaçada. Tá dando cria? Cadê o teu metro? Tá dando cria, pega a corda, tá cuidado. Guilherme, peraí, Guilherme. Sim, aí tu deu outro zero? Peraí, como foi? Vai dizendo. Eu dei outro zero nessa carreira, mas na outra, eu achei uma ponente de 1 metro, mas não peguei não. Por quê? A ponente é ligeira demais. Não deu pra alcançar não. Não. Mas tu já tentou? Tentei. É, isso aí. Só não pode nunca cagar na cela, viu? Né? Ou pode? Que vizinha de nada. É procurando os colegas. Tá meio embaçado, mas assim mesmo, né? Vai, é. Agora não vai, olha aí. Estão só aqui esperando o jumento sair da toca, né, Bacu? É isso mesmo, é. É. E assim, só faz se for assim. É, acompanhando vocês, né? É, se acompanhar e começar novo, faz. É. Acaba de deixar pra botar eles pra vir quando eles estiver com 20 anos, aí vem nada. Aí tem mais coragem não. Tem mais, não. Que você tem que se acostumar. É verdade. É, foi valeu. Valeu. Olha, foi pego. 2. 3. 4, mas foi mais, porque não tá aqui. Ainda tem mais pego, não tem no outro canto? Foi, tem aquele ali. É, mas foi 6, é porque eu acho que o outro não tá aqui. Não, tem 2 lá, ó.
e foi pegar essa jumenta aí. Logo cedo o celular tava embaçado, não tomei uma chuva. Ele criou, abafou dele, ficou tipo um carro quando tá fechado, que embaça, coisa daquele jeito. A égua do menino lá é a primeira, viu? Pronto. Aí, ó, tu vinha mais ele correu, ele tava correndo atrás da jumenta. A égua, aí ele caiu, a égua correu atrás da jumenta o tempo todinho. Eu botei nos pés da jumenta e a égua no pé da jumenta. Pronto, no caso é que ele caiu, que é João Paulo. Ele caiu, ela continuou. Ela continuou atrás da jumenta. A jumenta entrava, a égua passava. Ô égua boa do campo, se tivesse com dinheiro, ia falar pra comprar ela. Essa é agoniada. Quando ela agoniada, não para não ela. Não parou não, o menino pegou ela por a rédea dela, quando soltou ela aprumou atrás da jumenta de novo e saiu correndo virada numa bichinha. O negócio era pegar a jumenta, rastreando, era? Era rastreando a jumenta e eu nos pés dela. Eu sei. E na frente eu peguei a jumenta, dando a jumenta no chão, aí o menino pulou em cima. Eu me virei e peguei a jumenta. É isso aí, foi valeu. Valeu, meu patrão. Aí é Nivaldo, né? É, Ivaldo. Ivaldo. O xerife. Qual é a idade dele? A idade dele, eu não sei bem a idade dele, não, mas ele não é velho, não. Ele é novo. Ele deve ter o quê? 9 anos? É por aí. Não, acho que não tem estudo. Tem estudo, não, né? 18 anos. Tem uns 8 anos. Pequenininho, mas é testadinho. É. Aí tem nome ele? Xerife. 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 Aqui é o famoso xerife. É. Eu meio cheio de costa, mas. Aí tu, Nivaldo, tu campeia desde que idade? Rapaz, eu campeava quando era moleque. Aí fui pra São Paulo, passei 45 anos, voltei, comprei cavalo e agora é toda semana no mato. Poxa, não esquece não. Pegando um boi, pegando um. Não esquece não, né? Não, não esquece não. Nunca esqueci não. É. Graças a Deus, nunca esqueci não. Ano passado eu peguei um bezerro nele. Foi. Aí trabalha em quem, São Paulo? Eu trabalhava em içamento, motorista de caminhão e fazendo içamento. Sim. Motorista de caminhão. Foi entendendo. Aí faz quantos anos chegou? 2 anos, 3 anos? Faz 4 anos. 4 anos. Isso aí, é. Acaba de estar lá e se lembrando daqui, né? É, opa, não esquece nunca não. Da Paraíba, né? É, o Paraíba. Esse é um lugar abençoado. Foi, valeu, muito obrigado. Claro. Aqui tá todo botando uma disputa aqui, parece que tem um bigode maior, mas o Ivaldo já perdeu. Já, já. Não tem condição não, pai, esse bigode dele não. Eu achei que cortou foi o cabelo e emendou o bigode. Emendou o bigode. Eu aparei ele que tava muito grande, maior. Modo que é isso? Era. Camuleste dos cachorros. O velho cresce o bigode demais. É. Aí teu nome? Meu nome é Adeildo. Adeildo, Adeildo e Ivaldo, né? É, Adeildo e Ivaldo. Os dois bigodudos daqui hoje. Os dois mais velhos. É, mas. Ele é de Cabaceiro, eu sou do Sítio Ribeira. Tu é do Sítio Ribeira, né? É. Fica pra que lado aqui? Santa Cruz. Aquele é desse aqui. É. Só o lado fica pra que lado aqui, que eu tô areadinho aqui. Oi? Só o lado fica pra que lado? Pra cá. Pra cá, né? Assim? Eu já vim muitas vezes, mas quando chega aqui roda tudo, né? É, o cara fica areado. Olha, Soldado não, o Cabaceiro é considerada a cidade que menos chove no Brasil, né? É, pior pra, que é. Pra tu aí hoje, no dia que na gente teve uma chuva, né? É. Mas graças a Deus, pelo menos tem que comer pros bichos, né? E água. Você tá bem, também, tá? Tá não. Não. Lá no meu sítio a poeira é grande. Poeira mesmo. Mas você mora mais de fora? Eu moro em Soldado, o meu sítio dá... O meu sítio dá 8 quilômetros da rua para 8, 9 quilômetros. Você mora vizinho de Hugo, é mais distante? Mais distante. Mas o meu sítio dá pra ver o sítio de Hugo. É. Se for tirar por dentro, não dá 5 quilômetros não. Mas lá em Hugo já deu uma churradinha, mas pouquinho, mas deu. Tá tudo feito lá. Graças a Deus. É. Tá chegando uns poucos, tá com fome esquerda lá e arrasta um nó. É, se Deus quiser, vai chover, né? Deus quiser. Deus é de todos, né? É, Deus é o Pai. É, eu vou comer pros bichos, os bichos do outro.
Era. E o cara pra cair roçado? É. E roçado é grande, leva um saco de milho. Tem roçado? É. É grande. Por isso que não tô esperando o remate, que eu quero mais é no trator. É, tu só vai no trator, que ninguém acha mais ninguém pra trabalhar, né? Não, os caras não querem trabalhar não. Quer não. Se eles querem trabalhar 80 pontos, eles querem estar achando trabalhar. Na verdade, pra quem paga é muito, e pra quem recebe não dá pra nada, né? Dá não. Na loja, né? Carestia, né? Carestia, é. Obrigado aí vocês dois, viu? Valeu, os dois bigodudos. Valeu. A chuva tá lá? Não, aqui ele pegou. Como foi? Os caras vinham na carreira? O cara vinha na carreira, aí a jumenta saiu em cima de mim. Eu botei na jumenta e ela quebrando xique-xique. Aí o menino, puxa, pega no rabo. Quando eu me abaixava pra pegar no rabo, ela enfiava o rabo dentro das pernas. É, tem essa mania, né? Se encolhe, né? Enfiava. Eu tentei umas três vezes, mas ela enfia no rabo dentro das pernas. Cara, pega na jumenta, pega a jumenta, velho. Pega a jumenta, velho. Na frente a gente pega. Vai pro pescoço não dava, né? Não, dava não. Não. Vai pro pescoço não dava não. Porque eu vinha meio distante dela assim, me embaixava pra pegar. Mas... E o cabo com 60-70 pra pular assim é um impacto danado, né? É, um impacto da bicha. Se 60... o cara errar, o cara sei lá. Com 67 anos, acaba machucar os ossos do cabo, né? E o medo. Né? E cair. O cabo com 40, 50 tá todo quebrado, imagina 67, né? É. É perigoso. Eu tô com 57, né? 57? É. E 60. E 7. E 7. Pra pular no pescoço, se der errar o bote. Se errar o bote, assim, manda. Quebra a venta. E o cabo. Mas a venta dele deu uma lascada na venta dele. Não, mas essa é coisa da vida mesmo. É. É não, xerife, velho. Tô com salto, a brincadeira é bom. É, brincadeira é boa demais, rapaz. O que vale é o divertimento. Exatamente. O senhor é o veterinário que tem ali, né? É, Rafael. É, Rafael. Não deu pra rir nada agora, não. Eu corri um, mas no meu carro deu só de ponta. Muita lama também, né? É, mas tá. É. Ah, o dono da égua é ele aí, o dono da égua aí. É, pois é, rapaz, eu aquela égua ali, se tivesse com dinheiro, ia botar dinheiro nela. Nada, mano. Aí nós faz um rolo no cavalinho? É de maroto, nem se vende, nem se troca. Valeu, colega. Brincadeira. Aí é quatro pés bom no mundo aí. Obrigado. A besta eu gostei de jeito dela. Passou comigo, passou virada no. Atrás do jumento. Atrás do jumento. Eu na jumento entrar ela no pé. E deixou o vaqueiro. De mandar ela sair fora pra mim passar, mas não tinha jeito. E o vaqueiro no chão? E o vaqueiro ficou pra trás, de estirado no chão. E ela atrás de andar no pé da jumento. E era agoniada mesmo, a água. É, não dá nada, rapaz. Tá, passei no um serrote e ela em cima. Não tem jeito, não. Isso aí. É quando dá. O pecado está botado nela. É, aí por isso que não. Olha o joelho. É? Seguindo o seu Maurício, acho que ele vai estar. Não, poxa! Não, não, não. O cara morre agonia, não! O cara morre agonia! Morre também, mano! As mangas de som. É do bodão. É do bodão. É do bodão. Isso aqui? Chega de búfalo! É, aí, não, viu? Pesado é aquele ali. Nossa senhora! Não! Agora é pesado! Bota a manga de visita aí. Peraí, não! Meu guarda aí. Valeu, fique todos com Deus. Se inscreva no canal Dinho Universo, deixa o like e compartilhe, viu? Fique todos com Jesus Cristo.